so kindly kissing my face. You're amazing. You smile too often. Give me that look. Now I'm dead. Put me in a coffin. Yeah, you keep me up at night. La-di-da-di-da-di. Watching movies black and white. La-di-da-di-da-di. When I see you off a joint. I'm your Paris. You're my Helen. Yeah, we safe in Troy. La-di-da-di-da-di. Oh, these sweet roses. Say fuck it, there, quit my job, now I'm broke. Never easy, does it? Yeah, you keep me up at night. La-di-da-di-da-di, watching movies black and white. La-di-da-di-da-di, when I see you offer joy. I'm your Paris, you're my Helen, yeah, we safe in Troy. La-di-da-di-da-di. Oh, these sweet roses, you in my face, you're amazing. You smile too often, give me that look. Now I'm dead, put me in a coffin. Yeah, you keep me up at night. La-di-da-di-da-di, watching movies black and white. La-di-da-di-da-di, when I see you offer joy. I'm your Paris, you're my Helen. Yeah, we safe in Troy. La-di-da-di-da-di. Oh, these sweet roses, you got. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? E sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui nesse canal maravilhoso. Então, gente, começando aí, como vocês viram, né? Tô preparando meu almocinho, tá? Pra mim e pra Lara. Vou mostrar aqui pra vocês que tá quase pronto, gente. Tá uma delícia. O cheiro nem se fala, exalou na casa inteira. Ó, gente, o carreteiro tá quase pronto. Pra mim, carreteiro tem que ter bastante caldo, tá, gente? Ficou uma delícia. Ó, gente, tá quase pronto. Só botei um pouquinho mais de água pra terminar de cozinhar e tem que ficar com caldinho. Deu tempo aqui, ó, ele cozinhou. Eu tenho feijão cozido, gente, tá? Que, olha, vou dizer uma coisa pra vocês. Nunca vi comida pra durar aqui em casa, tá? Porque assim, gente, eu cozinho feijão, uma panelada de feijão. E dura uma semana ou duas, tá? E tipo assim, não estraga, porque eu fervo ele, né, gente? Vou fervendo conforme eu vou botar esquentar, né? E daí ele dura. Meu carreteiro tá quase pronto. Aí dura, gente. Daí ela era como igual um passarinho, né? Eu também diminui bastante a quantidade de comida pra ver se eu emagreço um pouco, né? Mas é isso, gente. Agora eu vou esquentar o feijão. Vou mostrar minha chibé pra vocês. A chibé tá aqui, ó. Mexendo com a da tomada. Não tá ligado na tomada, tá, gente? Por isso que ela tá mexendo. É, princesa. Você é muito linda. Ai, meu Cibé. Ai, meu Cibé. Lindeza da minha vida. E, gente, eu tava recebendo mensagem lá no Instagram e também aqui nos comentários no último vídeo sobre a cortina. Por que que eu não coloco a cortina lá na porta? Então, por seguinte motivo, gente. Eu vou começar a fazer atendimento de unha, tá? Nesse espaço aqui que sobrou do lado atrás do guarda-roupa. Então, eu comprei a cortina grandona pra poder fazer um improviso, né, gente? Pra poder manter, né, minha privacidade aqui no meu quarto, pra cliente não ter vendo, né, o meu quarto, se tiver bagunçado e tal, né. Mas é meio difícil tá bagunçado, né, porque se a cliente tiver aqui no banheiro, ela vai ter que passar pelo quarto pra ir no banheiro, né, gente.
Então, por isso mesmo que eu coloquei, mas eu pretendo botar a cortina lá na porta, mas pra isso eu tenho que pintar a porta, tá, gente? Então, por enquanto, é só um improvisinho mesmo que eu coloquei a cortina aqui. Mas é isso, espero que tenha tirado a dúvida de vocês, tá bom? Agora eu vou lá esquentar o feijão pra almoçar com a Lara. Já tá na hora, já é meio-dia, tá, gente? Então, vou aqui. Meu arroz, Jesus. Não queimou, graças a Deus, não queimou. Tinha esquecido, gente, olha mais ideia. Já almoçamos, eu e a Lara, ó, gente, a Lara tá lá brincando. E vou mostrar pra vocês a quantidade de comida que sobrou. Olha aqui, uma panelada. Por quê, gente? Eu fiz só uma xícara de arroz, gente, uma xícara. Isso aqui dura. Dura, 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 dura. Mas eu improviso, gente, depois que ele começa a ficar velhinho, né, que não terminar, aí eu faço um bolinho de arroz. E fica uma delícia. Ele tá aqui já brigando comigo, gente, por causa do suco. Nossa, esse toco de gente. Vamos, Chibé. Vamos, Chibé. Vamos, Chibé. Ai, gente, que calorão. Deus o livre. Agora eu vou me deitar um pouquinho aqui no sofá. Olhar uma sériezinha. E daqui a pouquinho já volto aqui com vocês, tá bom, meus amores? Beijo. Credo, gente, que sufoco que eu tomei brincando com a Lara. Vocês viram nossas brincadeiras aí, né, gente? Eu que incentivo ela a fazer arte, tá? Tá ela ali brincando, ó, meu tripé. Credo, gente, que calorão. Nossa Senhora. Oi, meus amores. Vim aqui conversar um pouquinho com vocês sobre um assunto que, assim, só pra deixar bem claro e reforçar, né, o que eu já tinha dito. Sobre o meu término com o Lucas. Tô vendo, gente, que tem bastante gente chegando no pedaço. Então, sejam muito bem-vindos, tá? Espero que vocês fiquem, tá bom? E me acompanhem aqui, tá bom? Então, eu vou direto ao assunto. Tem vídeos aí, né, no YouTube falando sobre o meu término com o Lucas, né? Eu só queria deixar bem reforçado aqui, gente, que não foi chifre, tá bom? Ninguém traiu ninguém, tá bom? E eu fico impressionada com esses tipos de pessoa que criam histórias, sabe? Elas podiam usar essa imaginação delas tão grande pra fazer alguma coisa de bom. Por exemplo, criar um livro, né? Ou um filme, sei lá, né, gente? Mas pra inventar história, criar boato, coisa que nunca existiu, eu acho isso meio feio, né? Só pra reforçar aqui pra vocês, gente. Eu e o Luca, a gente ficamos amigos, pois a gente tem uma filha junto, tá bom? E partiu de mim a parte do separamento. Eu falei assim, não quero mais, vamos separar e pronto, tá, gente?
E queria dizer bem claro, gente, esses negócios, esses canais de fofoca que ficam falando, que criam histórias, é só pra crescer em cima das custas dos outros, tá? Então não acreditem. Eu sei da minha verdade, Deus também sabe da minha verdade, então eu tô vindo aqui deixar bem esclarecido pra vocês, tá? Que não teve traição nem nenhuma das partes, nem minha, nem dele, tá? E vocês acham que se fosse traição, vocês acham que eu não iria vir aqui contar pra vocês? Eu iria, porque não é feio, gente, quem levou um chifre. Não é feio, não é feio, entendeu? Então, assim, não, pra mim não teria problema vir aqui falar pra vocês, ó, gente, eu fui traída, tá? Então, não tem por que eu mentir, assim, gente. E eu e o Lucas, a gente ficamos amigos, tá? Ele vai vir no final de semana buscar a Lara pra passear, tá? Então, eu só quero deixar bem claro pra vocês, tá bom? Gente, eu tive que mudar o ângulo da câmera, tá? Por conta que terminou a bateria do meu celular. Daí eu deixei agora o tripé pendurado, carregando pra eu poder gravar o vídeo pra vocês, tá bom? E queria falar aqui pra vocês. O dia que eu gravei o vídeo aqui pro canal falando do meu término com o Lucas, tá? Só eu e ele sabia, nem minha mãe, nem meu pai, nem meus irmãos, ninguém sabia, gente. Foram saber só depois que assistiram o vídeo. Minha mãe ficou sabendo só depois de 3 dias que eu larguei o vídeo, que ela foi olhar, que ela tirou um tempinho pra olhar meus vídeos, que ela assiste, tá? E ela foi olhar, gente. Daí ela me perguntou, nossa, filho, tu terminou com o Lucas, nossa, tô triste, tal e tal. E, gente, nem tudo que vocês verem na internet é verdade, tá bom? Nem tudo é verdade. Tem muita gente que cria muita mentira pra ganhar em cima, tá bom? Então, gente, me chamaram até de desprovida de inteligência, né? Burra, gente, eu burra, não tenho nada, gente, não tenho nadinha. Gente, eu fico impressionada com a tamanha imaginação dessas pessoas, sabe? Olha o tamanho. Mas assim, gente, vamos cortar por aqui, porque eu e o Lucas, a gente ficou de bem um com o outro, tá? Porque a gente não são mais duas crianças, né, a gente, pra ficar de mal. Nós temos uma filha pequenininha juntos, entendeu? Então, assim, gente, ele tá seguindo a vida dele, eu tô seguindo a minha. Então, não tem necessidade de eu ficar tocando no assunto, tá bom? Porque eu não tenho que estar provando nada pra ninguém, acredita quem quer, né? Mas é aquela coisa. Mas só deixar claro pra vocês e vamos cortar esse assunto por aqui, tá bom? Só não quero mais tocar nesse assunto. E é isso, gente. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui, gente, tá bom? Porque eu tenho que dar banho na Lara. Também quero tomar um banho, tá um calorão danado. Já são acho que umas 5 ou 6 horas por aí. E tá um calor horrível, gente. Olha, tá um calor horrível. Tomara que amanhã não esteja tão quente assim. Mas é isso, meus amores. Espero muito que tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar a sua notificação pra não perder quando você vê vídeo novo por aqui e assistir os anúncios até o final, tá bom? Vai estar me ajudando muito, você quer me ajudar, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!